vocês viram de essa? Vocês viram que eu no vídeo que eu não fiz nenhuma voz. Eu não falei nada porque o título de hoje foi Jogando com Megalodonte sem falar nada. Bom, vocês viram que o meu carro tá quase morrendo. Eu vou colocar aqui um tremor. Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui.